Muito bem-vindo ao SBT e você, estamos no ar, que o comecinho da sua tarde seja muito gostosa aqui com a gente. E ó, o programa hoje tá demais, vamos conferir. Como você paga as suas contas? Você recebe elas impressas e vai até o banco? Ou recebe tudo digital e paga através da internet? E-commerce. Hoje no programa você vai ter todas as dicas de como abrir a sua lojinha, o seu comércio na internet. O SBT e você começa agora. E agora o recado é para você que está com má circulação, inchaço, cansaço nas pernas, você tem que conhecer o Findormax, gente. É o único ultra concentrado do Brasil com mais de 20 poderosas ervas em sua fórmula. Já vai ligando agora, 0800-591-0657. Anota o telefone, garanta agora que você vai participar de uma super promoção. Findormax é um composto de própolis, ervas naturais e ele é altamente concentrado. Tem arnica, confrei, castanha da Índia, centela asiática e muitas outras com ação analgésica. Gésica anti-inflamatória. É um tratamento natural que vai agir no local da dor. Findormax chega nos nervos, nos músculos, alivia as dores de quem sofre de reumatismo, nervo ciático inflamado, bico de papagaio, varizes e muitas outras. É um produto aprovado pela Anvisa e sem contraindicação. Anota aí 0800, ligue gratuitamente 0800-591-0657 e participe da super promoção. Se você comprar um Findormax, para tudo isso que eu te falei, você ganha um potinho desse daqui, olha, que é sebo de carneiro para evitar rachadura nos pés e nas mãos e também combate todo o ressecamento da pele. Então vou repetir, 0800-591-0657. Liga agora ou se quiser pode mandar um WhatsApp no 11 940 12 5508. Aproveite que eu tenho certeza que você vai adorar. E vamos começar com uma história de vida. Pois é, a gente vai conhecer uma mãe, que o nome dela é Débora, ela teve a sua bebê. E ela queria passar mais tempo com os filhos dela. O que ela fez? Ela saiu do emprego, foi corajosa, pediu as contas e decidiu montar a sua loja online, o seu e-commerce. E ela vai dar um exemplo para quem tem vontade de fazer isso também. Vamos conhecer a história. E eu sempre atuei na área comercial de empresas, assim, de grande e médio porte. Trabalhei viajando muito tempo. E aí, depois que eu engravidei, por eu viajar, trabalho, não dava muito certo por conta do meu bebê na época. E só que eu sempre trabalhei. Então, naquela época, eu parei de trabalhar e eu fiquei procurando, pensando em alguma coisa que eu pudesse voltar ativa sem me afastar dos meus filhos. E foi aí que eu pensei em montar um e-commerce. Eu falei, o e-commerce me dá essa mobilidade de eu poder estar em qualquer lugar, trabalhando e poder estar mais próxima deles também. Por eu ser mãe, minha fonte de inspiração já estava bem ali todos os dias. E aí eu comecei a fazer babadores, temáticos, diferentes, né, para os bebês. E isso foi levando, foi aumentando. Aí comecei a fazer as camisas das bermudas, gravatas, vestidos. E aí eu vi que tinha um campo bem grande para isso. E foi onde eu fui buscar aprender um pouco mais do e-commerce para eu poder comercializar os produtos e fazer a divulgação da marca, da loja. E procurar mão de obra qualificada para fazer o produto daquele que eu estava procurando também. Mas o e-commerce requer uma rotina. E é muito importante segui-la. Logo cedo eu já entro no computador, onde eu vejo os pedidos, tem os pedidos que estão em produção, os que eu tenho que passar para a produção, a confirmação dos pagamentos. Feito isso, eu encaminho para as costureiras os produtos, os pedidos certinho, do jeito que foi feito. E a minha vivência fica aqui. Eu faço a parte de divulgação, de edição de fotos para poder divulgar nas páginas, nas mídias sociais. Depois tem um período do dia que eu pego as entregas, então eu faço a emissão das notas, das declarações, embalo os produtos, verifico se está tudo do jeitinho que era para estar, tanto tudo ok, eu embalo, etiqueto e aguardo a coleta do correio que eles passam todos os dias para coletar. Aí eles fazem a coleta, depois eu recebo por e-mail o relatório e encaminho para os clientes poderem acompanhar o envio. O
Eu acho que tem duas palavras-chave assim, que podem ser usadas para esse tipo de negócio. Disciplina e persistência. Disciplina, porque se você não tiver disciplina de entender que esse é o seu trabalho, as coisas do dia a dia dentro da sua casa ou dentro do seu escritório, onde você estiver, tem muita coisa te tirando a atenção. E a persistência, porque nem sempre é fácil vender pela internet. E a internet é isso, é um campo enorme, só que assim, ninguém tá te vendo, então você precisa ser visto. E isso, ser visto, ser reconhecido e ganhar credibilidade, né, do seu trabalho. E isso não vem de um dia pro outro, isso vem com bastante trabalho, dedicação e tempo. Então você tem que ter persistência para não desanimar, falar, não é uma coisa que dá certo. Dá certo, mas tem que... Tá vendo só? A Débora é um exemplo, né, de sucesso pra gente, pra quem quer abrir um e-commerce, mas ela fez tudo direitinho, né? E ela disse aí, tem que ter muito conhecimento e também persistência. Eu vou conversar com o Edgar Neto, ele é consultor de marketing do Sebrae, que entende tudo sobre isso. Tudo bom, Edgar? Seja bem-vindo, viu? Obrigado, boa tarde. Obrigado mais uma vez. Bom, como a gente falou no começo do programa, né? Cada vez a gente preza mais pelo conforto, pelo preço bom e pela qualidade do produto na hora que a gente compra. Quem tá do outro lado vendendo na internet, como a Débora falou, também tem que pensar desse jeito? Tem que se colocar no lugar de quem está comprando? Em primeiro lugar, talvez? A primeira situação é, primeiro, planejar o negócio. Uhum. Planeja o que você quer fazer, o que você gosta de fazer. Você precisa ter alguma similaridade, precisa ter uma conexão com o que você gosta de fazer. Uhum. Ela foi mãe de bebê e ela cita uma palavra que no empreendedorismo é pioneira e muito importante, que é disciplina. Certo. Não é porque ela trabalha em casa para estar mais próxima dos filhos, que ela trabalha menos. Uhum. Ela tem uma rotina de ligar o computador dela toda manhã, checar pedido, checar pagamento, certo, fazer toda a operação, passar pedido para a produção, depois despachar. Uhum. Né? Então, atender o cliente. Então, quando eu tenho um negócio online, eu tenho que ter uma disponibilidade para atender o cliente online. Todo mundo é agora pensando quanto consumidor, quando vai comprar alguma coisa online, tem um desejo, inclusive, de ser atendido rapidamente. Uhum. Eu tenho um negócio online e eu preciso atendê-lo. Não é porque eu tenho um negócio online que eu vou deixar ele acontecer. Quem tem um negócio online precisa atender o cliente online. Certo. Então, tem vários cuidados para se fazer. A primeira coisa é planejar o negócio. Uhum. Fazer um bom plano de negócio. Definir qual é o modelo de negócio. Não é simplesmente botar foto e jogar na internet, não, né, Edgar? Que produto que eu vou trazer? Que público que é? Qual o tamanho desse mercado? Que diferencial que eu vou fazer? Que proposta de valor que esse cliente vai comprar muito melhor de mim ou mais de mim do que de um concorrente? Certo. Então, é realmente tomar um cuidado do tipo de negócio que escolher. Né, escolher ferramentas que funcionam, uhum, para que o cliente também seja fácil comprar. Outra coisa também que o pessoal sempre fala quando quer começar um negócio pela internet é que na internet eu não vou pagar aluguel, na internet eu não vou pagar funcionário, na internet eu já pago luz da minha casa mesmo, não vai aumentar essa conta. Na internet eu não tenho gastos para abrir o meu negócio, diferente de se eu abrir uma loja física. Isso é mito ou é verdade, Edgar? Isso é mito e completamente errado. Como consultor de negócio no Sebrae, eu tenho que dizer, não cometam esse erro. Você tem que, inclusive, ter esse custo. Certo. Então, fazer um plano de negócio contempla, inclusive, pagar o aluguel, pagar a energia da sua casa, para você estar aplicando isso. Você tem que fazer parte do teu composto de preço de venda para o, uhum, cliente. Você não tem uma estrutura física, mas você tem horas de trabalho, você tem que comprar produtos, você tem que praticar preço certo, uhum, você tem um custo de frete. Então, tem várias coisas para você adequar. Então, tem que tomar um cuidado muito grande. Claro que quando você abre a loja física, o cliente passa na frente para ver. Mas se você não investir em marketing digital, você não vai conseguir trazer o cliente qualitativamente, que é aquele cliente que você tanto sonha, uhum, para o teu negócio. E você fazer de qualquer maneira ou sem definir uma proposta de comunicação assertiva, você vai dizer, olha, eu estou fazendo, mas não está tendo resultado. Porque não basta simplesmente eu ir lá e comprar um domínio e abrir um www. Eu, uhum, preciso preparar o meu negócio e ele precisa estar pronto para o cliente quando ele entra para comprar. Quem está em casa e não tem essa assessoria, não entende do negócio, mas quer começar. Tipo a Débora fez, né? E agora ela entende, agora ela se deu bem e tal. Aonde que busca ajuda? O que pode fazer? Quem é que faz essa consultoria? A pessoa tem que fazer um curso? Ela tem que investir em aprender? Porque tem muitos deveres também quem abre essa loja, né? E depois a gente fala também quais são esses deveres. Mas por onde essa pessoa começa, Edgar? A primeira coisa eu sugiro, né? O Sebrae existe para isso no estado e no Brasil, uhum, inteiro. Então, quem tiver interesse em conhecer como é que faz um modelo de negócio, um planejamento de negócio e até mesmo um curso de internet,
procura o Sebrae, que a gente tem todo o domínio para dar uma orientação. Não vai fazer para você, mas a gente vai te dizer o que é mais importante e o que você precisa planejar e estruturar para ter esse negócio e não perder o seu dinheiro de investimento. Até mesmo vocês dão uma dica de como, se meu negócio vai dar certo, se meu produto vai ser bem aceito, né? Porque às vezes ele é aceito ali, no meu bairro, na minha região, mas a hora que você vai para a internet, você pulveriza isso tanto que às vezes é um tiro no pé. A gente diz muito que a internet tem um efeito cauda longa. Dentro da internet você pode ter uma vitrine infinita de produtos. É diferente de uma loja física, que eu tenho uma limitação de estoque, às vezes de vitrine. Na internet eu posso colocar muita coisa, né? Inclusive é um problema quando o cliente entra para comprar e não tem estoque, não tem muitos produtos. Qual a sensação que a gente tem de uma loja virtual com poucos produtos? Puxa, ruim, tá quebrada, não tem problema. Desconfia, né? Desconfia. Você entra, quer muito aquele vestido tamanho P, ele só tem no tamanho M ou no tamanho G. Experiência de compra ruim, você não volta para comprar. Outra coisa que, pelo menos eu sou assim, né? Não sei se eu sou das antigas, mas eu compro pela internet. Mas quando dá algum problema, eu tenho alguma dúvida, eu quero ligar. Eu quero ouvir a voz de alguém. Não tem jeito. Esses dias mesmo eu fui comprar uma lente de contato, que é uma coisa um pouco chatinha de comprar. Eu tive uma dificuldade na seleção do grau, né? Porque eram vários graus diferentes, né? E eu liguei. Né? E eu fui muito bem atendida, a pessoa me instruiu como fazer a compra, inclusive, né? E isso foi muito bacana. Isso é um dos deveres, a gente vai falar de outros, mas é um dos deveres de quem tem um e-commerce? Além de um dos deveres, eu digo assim, num meio tão moderno que surgiram tantas ferramentas que a internet para ajudar nos negócios, o que está na moda? Fazer o marketing raiz, é atender o meu... Atender bem o seu cliente, independente do que, se a minha forma de venda ela é digital, quando o cliente entra... Para falar comigo, seja segurança. Por e-mail, eu preciso fazer um atendimento que ele saiba que eu sou um diferencial, que é a questão da humanização do e-commerce. Eu preciso saber que do outro lado tem pessoas reais. E uma dica sempre é acessar o Reclame Aqui quando vai comprar um produto, para certificar o canal, verificar se aquela loja tem um índice de reclamação, se já aconteceu algum problema. Né? Também verificar um pouquinho quem é o tipo de cliente, ali dar uma verificada nas redes sociais, o que se falam sobre ela e tudo mais. Né? Porque tá cheio de golpe, tem cheio de golpe por aí. Daqui a pouco a gente conversa mais um pouquinho, tá? Deixa eu dar uma dica agora para você que mora também aqui em São José do Rio Preto e toda a região. O Saúde Cap tá chegando e olha só, os prêmios estão bons demais, viu? No primeiro tem uma moto Honda CG, no segundo prêmio tem um Onix Hatch Joy, no terceiro prêmio tem um HB20 Comfort e no quarto prêmio tem um Toyota Yaris mais R$30 mil para você. Tem os giros da sorte ainda, que são 10 prêmios de R$1.500 de uma só vez. E para concorrer é facinho, é só você comprar o certificado de contribuição. Ele custa R$10, super baratinho. Depois você acompanha o sorteio aqui no SBT Interior, no dia 30, às 10 horas. E a realização é do Hospital de Amor. A gente vai para um rápido intervalo e no próximo bloco a gente vai falar sobre as contas digitais. Como é que você paga a sua conta aí? Você vai no banco ainda, pega a fila? Será que é seguro a gente pagar a conta pelo celular? A gente vai saber já já, tá? Não sai daí. Oba, que delícia! Meio-dia e 37, a gente já tá de volta e olha... Você aí de casa sabia que falta pouquinho para todo o estado de São Paulo ter o sinal 100% digital? É isso mesmo, olha aqui, ó. Você viu que muitas cidades já desligaram o sinal analógico. São Paulo, Campinas, Ribeirão Preto, Presidente Prudente. E no dia 28 de novembro será a nossa vez. E aí, você já preparou sua TV? Então presta muita atenção. Olha, se a sua TV for de tubo, aquela grandona, você precisa instalar um conversor e uma antena para TV digital. Se ela for de tela plana, aquela mais fininha, você tem que verificar se ela tem um conversor já embutido na TV. Se ela tiver, é só você instalar a antena. E olha que legal, muitas famílias têm direito a um kit gratuito com antena e conversor para receber o sinal digital e às vezes não sabem disso. Então, você tem que olhar se a sua família é uma delas. Para descobrir é muito fácil, você vai ligar no 147... 147 ou acessar sejadigital.com.br e informar o seu número NIS, ok? Se você tiver direito ao kit, você também agenda dia e hora para buscar. Então não perca tempo, faça isso hoje mesmo, não deixa para depois não, porque dia 28 de novembro, os dias estão voando, o sinal analógico vai acabar. Então se liga aí, ó, sinal de TV tem que ser digital. E para saber mais, ligue no 147 gratuitamente ou acesse sejadigital.com.br. Eu repito, a partir do dia 28 de novembro, só vai ter sinal digital em todo o estado de São Paulo. Então, seja digital você também, tá? Corre lá e telefona no 147.
E falando em coisas digitais, eu vou conversar com o Paulo Henrique, que é um empresário fintech. Tudo bom, Paulo? Tudo Como é que joia. Você está? Seja bem-vindo ao SBT e você, viu? Obrigado pelo convite. Primeiro de tudo, o que é um empresário fintech? O que é fintech? É um termo que está tão na moda, né? Fintech, né? Explica aí para o pessoal que não conhece ainda. Mas fin vem de financeiro, técnico de tecnologia. Certo. Então, basicamente, uma fintech é uma empresa de tecnologia que provê serviços financeiros. Então, por sua essência, ela é uma empresa de tecnologia. Tá. Então, bancos que têm o acesso online são empresas fintech? Não, normalmente é uma empresa já que tem... Ou é só disso? Ela tem uma essência de tecnologia e ela provê serviços financeiros. Nem sempre precisa ser um banco, nem sempre precisa ser uma instituição financeira. Tá, ela provê tudo isso. Tudo isso. Então, quer dizer que quanto mais a gente pagar pela internet, a gente tem mais facilidade na vida, né? Porque eu penso assim, porque eu detesto pegar fila. Nossa Senhora, gente, você viu uma fila, eu tô fugindo. Pode ser o que for de graça, lá tem fila, eu tô fugindo. Imagina pra pagar ainda, né? Você pra receber, eu já não vou, imagina pra pagar. Quero saber a primeira coisa, Paulo, você que trabalha com isso há tanto tempo, você que esmiuça toda essa área, é seguro pagar conta pela internet? É seguro pagar uma conta pelo meu celular? Porque muita gente ainda tem esse receio e gosta de ter ali o comprovante na mão entregue pelo guichê do caixa. Tá, eu vou falar um pouquinho de segurança, trazendo também o assunto que vocês acabaram de falar de e-commerce e tal. A mesma segurança de pagamento da internet é a mesma segurança de uma compra do e-commerce. Tá. Os mesmos cuidados que você tem que tomar na hora de fazer uma compra é o mesmo de pagamento. Então, assim, verifique se o ambiente que você está é um ambiente seguro. Uhum. Então, existem diversas formas de você verificar isso. Uma das formas mais claras e fáceis de fazer isso é observar aquele cadeadinho que tem no cantinho. Certo. Quando você vê o endereço do site que você está e tem um cadeadinho, você verifique se aquele certificado é válido, né? se existe aquela segurança. Uhum. E aí, assim, tomar os outros cuidados. Então, a gente vê muita fraude, muito problema. Sim. Também na parte de pagamento físico. Então, você vê lá, o boleto bancário, teve muito isso, né? Boleto bancário, a pessoa vai lá e troca e fala, aqueles boletos de IPVA que você pagava, não sabia para quem estava pagando. E não é só porque, não é online, é algo físico. Então, a fraude, ela existe nos dois ambientes e vale a gente ter o cuidado suficiente. Assim, é totalmente seguro. Tem um ambiente seguro para isso, só que também tem os problemas que assim como você for comprar ou fazer qualquer operação online. Certo, então tem que ficar atento. Tem e existem atento. Bancos hoje em dia, como é o teu negócio, que são inteiramente digitais, né? Então, quer dizer, o ambiente ainda é mais seguro ainda, porque você consegue fazer tudo dentro da mesma plataforma, posso dizer assim? Quando a gente fala, vamos falar um pouquinho assim de conta digital, né, que o pessoal tá comentando muito agora. Por sua essência, toda conta, ela é uma conta corrente ou um domicílio bancário. E o fato de ser digital não é que ela não é segura, não é que ela não tem uma regulamentação, ela segue a mesma regulamentação. Tá. Porém, todo o processo é online. Então, por exemplo, desde você abrir a conta até você fazer as operações da conta, ela é online. Tá. Então, assim, não muda nada. Mas não é que porque ela é uma conta digital que ela não tem regulamentação. Ela é regulamentada pelo Banco Central, ela existe todo. Até a gente tem um pouco mais de atenção no que o Banco Central fala, que você tem que conhecer seu cliente. Então a gente usa inteligência artificial para saber se os documentos são documentos válidos. Legal. Imagina, você não está tete a tete com o cliente. Então você tem que fazer toda a verificação para coibir e para mitigar esses erros, né? E quais são as vantagens, no teu ponto de vista, de uma pessoa que recebe aquela conta impressa e agora está recebendo digitalmente, também pagando digitalmente, além, né, de economizar papel, né, como a gente falou? Quais são todas as vantagens da gente aproveitar esses benefícios? Quando a gente fala de digitalização, a primeira coisa que vem na cabeça é assim, a vantagem de você não tem deslocamento, você tem mais agilidade, você tem redução de custo, né? Então, quando você fala assim, eu preciso me deslocar para ir num banco para resolver um problema. Se você já está ali na sua mão, todo mundo está com o celular hoje, então você já resolve de forma muito prática, muito fácil, né? Só que vale lembrar assim, que toda essa modernidade, tudo isso que está acontecendo, você pode ver que o produto em si é o mesmo, né? Sim. O cartão de crédito é um cartão de crédito, o boleto é um boleto, o pagamento é um pagamento. O cheque está desaparecendo, é isso aí. Né? Só que assim, a gente tem uma plataforma e o que está se mudando é a experiência de uso. Né? Então, antigamente você ia até uma agência e tudo mais, hoje não, hoje você tem uma experiência de uso. Então, o que muda e o que as fintechs têm feito é que o produto continua sendo o serviço financeiro, mas a experiência de uso é diferente. Perfeito. Né? Então, a usabilidade é outra. Uhum. É onde a gente faz a diferença. Bom demais, né? E agora eu quero saber você aí de casa. Manda aqui um WhatsApp pra mim e me conta. Me conta como é que você paga a tua conta. Pergunta. Então, você vai no banco ainda? Você paga pela internet? Você paga no celular? E aí, você dá um print do comprovante? Você imprime? O que você faz? A gente vai conhecer a história da Neuza. Ela se atualizou e hoje ela não pega mais fila de jeito nenhum. Vamos ver. Antigamente, do decorrer do dia, a gente passava a maior parte, no caso, período da tarde, no banco, né?
filas, boletos, às vezes até ter que tirar extrato, algo nesse sentido. Hoje não, hoje ficou super prático. Hoje com a tecnologia, com a internet, a gente faz tudo online. Até mesmo se hoje, de repente, eu tiver que pagar alguma conta, que a gente faz o fluxo de caixa e sabe todas as despesas diárias. E não tem, a gente online já tira toda a conta pela internet e aí já faz o pagamento do dia. Você pode pagar isso e criar uma pasta e até mesmo fazer ou salvar um arquivo. Pagar contas online tem muitas vantagens. Economiza tempo, espaço e é ecologicamente correto, já que diminui o consumo de papel. É tremendo a parte de economia, tanto de espaço, porque hoje, por exemplo, se você olhar aqui no físico, a gente não tem muito caixa de arquivo. Se você gastava o dia inteiro para você fazer um financeiro de uma empresa, hoje você gasta meio período. Meio período você deixa tudo tranquilo. E ainda tem dá tempo para você fazer uma outro tipo de atividade que te exige na empresa. Eu vou te falar, depois que você pega o jeito, você não quer mais outra coisa, né? Depois você começa, que você experimenta, vê que é seguro, vê que é fácil, você não quer outra coisa. Já volto pra gente bater mais um papinho, tá bom, Paulo? Obrigado. Vou continuar ali com o meu amigo Edgar, que a gente tá falando a respeito de e-commerce. Você que tem vontade de abrir aí um comércio na internet, a gente já falou aí dos principais cuidados, né, essenciais que tem que ter. Se você perdeu, depois você corre lá no nosso Facebook para você rever. Agora eu quero falar dos deveres dessa pessoa que vai abrir esse e-commerce. Porque, às vezes, olhando por cima, Edgar, parece que é uma coisa tão fácil, né? Ah, não, eu vou começar colocando umas fotinhas de alguma coisa no Instagram, depois eu vejo o que eu faço, vejo como é que eu entrego e tal. Não é assim, não. A primeira coisa é a empresa precisa também ter um CNPJ, independente dela estar online, isso credencia, inclusive, né? Uhum. O cliente, as pessoas costumam verificar se ela é uma loja, né, que ela já existe, regulamentada, tudo certinho. Tem que abrir uma empresa, então. Tem que abrir uma empresa. Né? Recomendo abrir, porque é uma questão, você pode optar por abrir um MEI, desde que você cumpra todas as regras dessa categoria, porém é importante você ter uma empresa porque ela já credencia. Outra regra que eu preciso ter é a questão de escolher uma boa plataforma. Certo. Né? Onde é que eu vou colocar essa minha loja virtual? Se eu quero vender só via rede social não é para vender. Existem Exatamente. Empresas que vendem online via rede social, né? Facebook, Instagram, o próprio WhatsApp, existe, dá certo, até dá. Mas não é o melhor canal. E você tem uma limitação. A rede social seria para fazer a divulgação. É para fazer a divulgação. O maior problema é que as pessoas têm dificuldade. As empresas, quando falam em marketing digital, elas têm dificuldade, e aí entra como um dever, elas têm a dificuldade de contar para os outros o quanto ela é boa, o quanto o produto que ela vende é bom. Certo. Então, trabalhar a questão do marketing digital para convencer, para persuadir, para principalmente despertar o desejo das pessoas de comprar aquele produto. Tá, perfeito. Né? Falar dos Lógico. Benefícios. Por que comprar aquela marca? Como é que é o processo de produção? Ou qual o diferencial de usar aquilo? Por que aquilo? Comprar ali, Por que né? comprar? Né? Por que é melhor comprar comigo do que com o meu concorrente? Eu digo que essa é a máxima. Se você conseguir convencer o teu concorrente no teu marketing digital, e outra coisa, né? Explicando um pouco, 3 linhas no máximo. Ai, por favor, uma foto né, muito boa e 3 linhas no máximo, né? Para explicar para o cliente por que ele tem que comprar com você. E facilitar, né? Uma sugestão geralmente é, não é uma regra, você pode colocar ou não o preço do produto quando você está fazendo marketing digital, mas o cliente também muitas vezes vai perguntar de novo sobre o preço e você tem que estar online para responder. Tá. Né? Quem tem um e-commerce, por exemplo, e tem um bate-papo para conversar com o cliente, se ele tiver ativo esse bate-papo, você tem 40 segundos para responder. Perfeito. Olha Senão lá. O cliente tem a sensação de que ele já está falando de um local onde não tem uma pessoa do outro lado preparada para recebê-lo. Então, por mais que o negócio é digital, as pessoas têm a consciência que por trás existe uma operação e que tem pessoas. Perfeito. Então isso é extremamente também importante e faz uma relevância muito grande no resultado. E como qualquer outra empresa, eu preciso desenvolver uma meta, saber o quanto eu quero vender, isso precisa ser lucrativo, precisa dar retorno e precisa dar prazer. Tem que ser uma atividade que dá prazer. Você tem prazer como apresentador, eu como consultor e todo mundo precisa ter prazer na atividade. E às vezes a gente vê as pessoas querendo ter um e-commerce simplesmente porque não tem o que fazer e de repente ter um e-commerce é uma boa. Não faz isso. Tá. Você pode quebrar... Se queimar ainda no mercado, Se queimar, né? Queimar uma marca, um sobrenome, então tomar muito cuidado. Muito bem, a gente vai depois falar um pouquinho mais onde as pessoas mais erram no e-commerce, ok? E também sobre as contas digitais, como é que você faz para começar a ter essa confiança, você ainda que pega a fila no banco, a pagar digitalmente. Eu já volto.
Já tô de volta com o SBT e você. Quero mandar beijinho pra Maria Cristina de Penápolis. Tá ligadinha no programa. Maria Cristina, um beijo grande pra você. Quero mandar também um beijo pra Dayana de Mirandópolis. A Dayana falou que na casa dela é tudo online. Muito bem, Dayana, sem papelada, né? Muito bem. Aniversário hoje da Angélica de Panorama. Angélica, feliz aniversário pra você. Um beijinho, obrigada pela audiência. Tem mais aniversário, aniversário do Sérgio hoje aqui de Rio Preto. Sérgio, um beijo pra você, querido. Feliz aniversário. E a Maria Edith de Coroados disse assim: boa tarde, eu ainda vou no banco e vou na lotérica também. Muito bem, Maria Edith já tá pagando as continhas dela lá. Daqui a pouco a gente vai te convencer a migrar pro online, Edith, tá bom? Vamos dar um recadinho aqui pra Araçatuba, pro Presidente Prudente, pra toda a região. Tá chegando o SP Cap agora. E no primeiro prêmio tem uma moto Honda CG. No segundo prêmio, um Onix Hatch Joy. No terceiro prêmio tem um HB20 Comfort. E no quarto prêmio tem um Toyota Yaris Hatch mais R$30 mil. Tem os giros da sorte que estão demais com 10 prêmios de 1.500 de uma só vez. E para concorrer é fácil, só comprar o certificado de contribuição que custa R$10. Depois você acompanha o sorteio aqui no SBT Interior no dia 30, às 9 horas da manhã. E a realização é do Hospital Regional do Câncer de Presidente Prudente. Então, boa sorte para vocês. Eu estou conversando aqui com o Paulo, com o Edgar, a respeito do e-commerce e também das contas digitais, né? Paulo, você acha que ainda é muito cultural as pessoas irem ao banco, pagar na lotérica e tudo mais, mas você acha que isso está mudando? Está mudando. Uhum. É cultural, isso a gente tem até pesquisas que determinam isso, mas a gente chama que, assim, isso vai mudar isso ao longo de 10 anos, né? Acho que vai um prazo bem longo ainda. As pessoas têm uma boa parte da população que ainda não tem toda essa segurança. E como adquirir? Então, eu sempre falo que é igual dirigir carro, né? Uhum. Quando você começa a iniciar e vai aprender a dirigir um carro, você tem um instrutor do lado. Uhum. Então é a mesma coisa, chama alguém que já tem esse conhecimento, legal, faz o cadastro junto, aprende e depois é bem assim, depois que você criou o hábito de fazer, você não volta mais. Gente, o pensamento, ele é muito mais difícil do que a realidade. Às vezes a gente pensa que vai ser muito difícil uma coisa, quando a gente vai fazer é simples. E aí você fala, puxa, era disso que eu tinha medo? Era disso que eu estava inseguro? Então você tem segurança? Vai no banco, conversa com a gerente, conversa com um atendente do banco, uma pessoa que entenda, que te traga segurança, vai te ensinar. Chama o neto, chama o genro, chama alguém que sabe aí, que eles vão te ensinar e você vai gostar. E quais são os principais erros, Edgar, você que faz esse atendimento de quem tem e-commerce lá no Sebrae, que vira e mexe aparece o mesmo erro, aquela repetição, e as pessoas têm que mudar. Daí já fala agora para a pessoa já começar certinho. O mais clássico é não planejar o negócio na sua abertura. Sério? Então esse é categórico. Achar que ele vai andar sozinho simplesmente porque eu abri um www. Tá. Achar que eu não preciso de investimento financeiro para cuidar da marca, da logo, da propaganda, que eu não vou precisar ter uma agência, você precisa achar um parceiro que vai te ajudar se você principalmente tem essa deficiência. E uma coisa, integrando a questão de pagamento, é muito comum as pessoas contratarem às vezes uma ferramenta que na hora de pagar leva o cliente para uma outra plataforma. Isso perde uma credibilidade significante. Eu preciso inclusive conseguir fazer o pagamento dentro da própria plataforma, do próprio layout no site. E muitas vezes por uma questão de programação ou por uma deficiência do site, por uma facilidade na hora da programação, joga o cliente para dentro de uma fonte de pagamento externa. E essa mudança de site faz o cliente, inclusive, abandonar o carrinho. Entendi. Então tem que tomar muito cuidado. Tem várias dicas, várias técnicas, né? A gente pode contribuir com isso. Então, se alguém tiver quiser mais informação, a gente, inclusive, semana que vem tem um curso específico de internet. Pode super procurar a gente no Sebrae. E agradeço pela oportunidade de a gente poder disseminar esse conhecimento. Vocês sempre prestigiando a gente com informação qualitativa. Porque é importante, né, gente? A gente tem que se atualizar realmente. Ok, se você se sente bem, se sente seguro indo no banco, indo na lotérica, ok, pode continuar também. O que a gente está mostrando aqui é que existem possibilidades muito boas que vão facilitar a tua vida. Então, isso que é muito bom também, né? Obrigada, Edgar. Paulo, muito obrigada por terem vindo, viu? Valeu, um ótimo assunto. E, ó, amanhã tem SBT e você, e amanhã vai ser um programa muito emocionante, muito legal. A gente vai falar sobre doação. A gente vai ter uma doação de cabelo ao vivo. Pois é, duas crianças maravilhosas que vão doar o cabelo ao vivo aqui, tá? A gente também vai falar a história de um marido que doou o rim para a esposa dele. Olha que show. E aí você pensa, será que é só doação de órgãos, de cabelo? Não. Sabe o que a gente pode doar, que a gente mais tem hoje em dia, que é uma das coisas mais preciosas? O nosso tempo. Pois é, você já pensou em doar o seu tempo para quem precisa ser ouvido? Ou precisa de um carinho, ou precisa de uma palavra? Pois é, ó, vai ser legal o programa, hein? Então fica com Deus, um beijo grande, até amanhã, 12:15, eu tô te esperando aqui para um programa bem legal, tá bom? Um beijão, tchau!